das cachoeiras? Foto do Bosco? Do Bosco? Partiu o Moro do Bosco? Deixa bastante pra cá, né? Religioso. Cheio dos galhos.
pra ele, mano. Não é pra cá, não? Tem placa ali? Não. Aqui não é um caminho? Eu acho que é. Ou a gente sobe de moto e fica pra cá. Ou tem alguma coisa como os dois pensos? Aqui é o pensa, né? Ali tem, tem uma capelinha ali, mas não sei se é o caminho por aqui. Olha a capela ali, nada. É, dá pra subir aqui, mas tem que ser bom, né? 900 metros de caminhada. Deixa eu ver como que é ali só na esquina ali. Que dá pra ir? Fala que alguns trechos são escorregadios aqui na placa. Aqui é de boa, pai. Olhando aqui a placa de novo, ó. Aproximadamente 900 metros de caminho. Morrendo tá de brincadeira. A marca lá na frente que é 900 metros e pouco de subida. Aproximadamente. Primeira vez que a gente consegue ter uma vista. Seguimos. Já se passaram 10 minutos. Olha aí, ó. Eles chamam de turismo religioso, porque eles fizeram essas capelinhas. Ali dentro o papel tá virado, mas é o desenho da crucificação, né? Do caminho da crucificação. E aí a cada esquina, subindo aqui, vai ter uma capelinha. Subimos. Cheguei na bifurcação. Tem a crise que seja o primeiro mirante. E aqui, ó. Segue. Vou dar uma olhadinha aqui. O que que tem? Caraca, fala de sério. Pena que o sol tá jogando contra. A gente não consegue ter uma visão clara daqui. Subir. Quer pegar o sol e ainda conseguir gravar. Mas pena que o sol tá pegando, porque a visão daqui é sinal. Esse novo trecho, eu vou visualizar também como se fosse uma linha dos quilômetros. Seguimos. Pensa no morrinho maroto. Mas olha só. Aqui, ó. Tem marca de pneu. Lá embaixo, onde deixei a moto. Tem uma placa que dá pra subir de triciclo. Ou aquelas motos de trilha, né? O cara tem que ser bom. Que é bastante
tem um bom espaço, né? Só que tem algumas partes ali, ó, tem um buracão, tem um relevo, pedra. Aqui tá tranquilo, aqui tá de boa. Só que tem lugares que é mais pior. E também rolar de grota, né? Tem qualquer bobeada. Tchau. Cheguei. Quase lá. Não dá pra ver a vista direito. Só tá o posto. Dá pra ver a cidade de Piúna. Pra ver o rio. Quase 360. Só tem isso aqui que tampa. Tá mais ou menos 180. Ali tem um espaço ali pra fazer alguma coisa, sentar no banco lá. E aqui tem uma picada, vou ver onde que sai isso aqui. Na capela tá escrito 1948. Também já faz quase 70 anos que eles montaram a capela aí. Cara, aqui em cima é alto e tem bastante vento. Então, como faz muito tempo que eu não faço trilha, bastante sedentário, o panturrilho deu uma gritada. Mas esse vento aqui, essa vista, compensou. Tá super fresco. E aqui do lado de cá tem esse morro. Vai dar pra ver agora. Não sei se é esse aqui que é o Morro do Bicudo. Tem umas placas ali falando que tem outro morro, né? Não sei se dá pra subir nesse morro, não. Aqui dá pra ver o rio lá embaixo. Deixa eu ver se eu consigo chegar ali. Pô, a vista de cá também é top, hein? Bonitona mesmo. Pô, mas aqui tem um... Alguém caiu aí, ó. Aí eu tento descer. Olha só essa vista, cara. Dá pra ver o desenho do rio, né? A rua ali, tá passando um carro agora. Todo esse visual, hein? Essa rua aqui embaixo, se continuar ela, dá pra ver o desenho dela. Essa rua vai levar lá na cachoeira da curva, mas praticamente não tem nada, só uma bica d'água. Aí seguindo, questão de 20, 30 minutos, estrada de chão, tu vai encontrar lá o salto de águas frias, que é onde eu gravei anteriormente. Cara, aqui tá bem fresquinho. E dá pra ver que os morros são altos, aí eles seguem o relevo, ó. E aí agora com o sol se pondo já, vai dar 6 horas, já começa ficando aquela sombra, né? Dá pra ver aqui que tá bastante forte já. Cara, surreal, muito top. Essa aqui é a vista principal, saí da trilha ali. Essa aqui dá pra ver o sol se pôr, vai baixar lá. Vai ficar top aqui. Só que aí vai ficar escuro, né? E pra descer ficou complicado. A subida não é tão longa, não. Só que ela é íngreme.
Acho que daí questão de 30 minutos, né? Depende do seu porte físico. Mas não é uma subida fácil, mas também não é difícil, assim. É, como eu falei, depende muito do porte físico, né? Eu que faz muito tempo que não faço trilha, acabei cansando, mas eu vim rápido. Questão de 20, 30 minutos eu cheguei aqui. Aí tem essa vista, essa vistona aqui. Cara, 180 graus, muito top. É isso aí, por hoje é só. Agora eu vou terminar o vídeo aí com os últimos 4 minutos de gravação com timelapse. Então aqui eu tô no Morro Dom Bosco. Aqui fica a cidade de Apiúna, cidade pequena, 7, 10 mil habitantes. Aqui atrás passa o Rio Itajaiaçu. Então aqui é onde está meu dedo, mais ou menos. Passa lá o rio. Lá atrás, na GoPro acho que não vai dar pra visualizar, mas aqui eu consigo enxergar a cidade de Escura. E aí, continuando, atrás desse morro aqui, dá a volta, a BR-470. Lá em cima, na frente dos morros, tem alguns prédios. Eu acredito que seja em Indaial. Eu acredito que seja em Indaial. Então tá aí. Se pondo, vai demorar aí mais uns 40 minutos para se pôr. Tá aqui outro morro. Cara, o visual daqui é top, porque uma visão praticamente aí 120 graus. Consigo visualizar as casinhas lá embaixo, a lagoa, a rua. É uma visão ampla aqui. Eu acredito que o morro tem aí uns 700 metros pelo menos. Vou conferir essa informação. Mas é isso aí. Valeu. Cheguei no final do morro. Olhando aqui a placa de novo, ó. Aproximadamente 900 metros de caminho.